E, gente, estamos falando das cintas hoje, né? E aproveitando para falar um pouquinho, estender o assunto para os espartilhos, né? Porque muito antigamente a cinturinha fina, né, é um desejo aí das mulheres, não é verdade? E várias delas entraram até nos livros dos recordes por ter a menor cinturinha. Pois é, né? Quando eu pesava, acho que 49, minha cintura, nossa, era 36 de cintura. Era uma coisinha linda assim, né? Fazer o quê, né? Quanto você acha que deve medir uma cintura? Vamos descobrir. O desejo das mulheres em deixar a cintura fina não é uma moda recente. Desde o século XV, o espartilho se tornou um acessório indispensável no guarda-roupa feminino. Quanto menor, melhor. E tem várias pessoas que levaram esse assunto sério demais. Aos 38 anos, a americana Kat Jung, por exemplo, aderiu à moda. A mãe de 3 filhos entrou para o livro dos recordes por ter a menor cintura do mundo, com 38 centímetros de circunferência. Achou pouco? Então você precisa conhecer a Ethel Granger. Ela começou a usar espartilho para agradar o marido e saiu até em capas de revista com a sua cinturinha de 33 centímetros. Diferente do espartilho, as cintas modeladoras podem ser usadas no processo pós-cirúrgico. Com a promessa de afinar o corpo e melhorar a postura, o mercado das cintas vem conquistando uma legião de mulheres que desejam ficar mais atraentes e com uma cinturinha menor.